A Prefeitura de Armação dos Búzios, cidade situada na região dos Lagos do Rio, revelou nesta quarta-feira o aguardo calendário de eventos para o ano de 2024. Em uma cerimônia realizada no Hotel Atlântico Búzios, o lançamento contou com a presença de autoridades locais, organizadores de eventos, imprensa e a comunidade. O prefeito interino Rafael Aguiar liderou a apresentação, destacando a importância do calendário para a dinamização econômica e cultural da região. O calendário de 2024 promete uma programação diversificada, abrangendo eventos culturais, esportivos, turísticos e sociais, desenhados para enriquecer a experiência de moradores e turistas. Nossa equipe de jornalismo conversou com o prefeito interino Rafael Aguiar e ele explicou um pouquinho como será o calendário de eventos esse ano na cidade de Búzios. Vamos acompanhar. São buziana, a população da região dos Lagos, dizer que o calendário de eventos já estava pronto. Nós só implementamos algumas coisas e trouxemos a população para participar do calendário de eventos para a gente aquecer a nossa economia, principalmente no inverno. São diversos eventos maravilhosos e o mais importante, organização e seguro para o nosso povo, como foi o carnaval de qualidade que nós fizemos. Agradecer toda a minha equipe que está empenhada comigo, meus amigos, as pessoas que amam a cidade, que não pararam, a esse povo maravilhoso que acredita que Búzios pode dar certo, mesmo passando pela dificuldade financeira que nós estamos passando. Nós sabemos a dificuldade que é, né? Um déficit de 75 milhões de reais, muitas fornecedores devendo, mas eu tenho certeza que com paciência, com fé em Deus e com muito trabalho organizado e coerente, nós iremos sair dessa situação com o apoio da nossa Câmara de Vereadores. São vereadores parceiros que entendem o momento que a cidade vive e, o mais importante, com o nosso funcionalismo público que está empenhado, concursado, comissionado e entende esse momento para a gente dar sequência no nosso município.